Muito obrigado a todos vocês que fizeram esse contato e trouxe um grande espírito a todos que se dedicaram. Queremos agradecer a todas as lideranças e todos que estiveram presentes. Nós queremos convidar o presidente Araújo para que possa vir até aqui à frente, presidente da missão, e logo após a está registrada em detalhes nesse livro, chamado Livro de Mormon, que para nós, membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, é um registro sagrado de escrituras. E nós queremos oferecer como presente uma cópia desse livro para cada um daqueles que visitam hoje aqui. Nós gostaríamos que vocês, logo ali, em seguida no hall de saída, pudessem nos procurar. E com muita alegria nós ofereceremos uma cópia desse livro para cada um de vocês. E certamente vocês vão poder aprender muito.